graus. Pega outra garrafa lá, Dema. Eu tô pegando lá. Nossa, vai bombar isso aí. Vai dar uma explosão, velho. Vai pular queimadeira. Não, é daí que você vai ficar, não é aqui não. Vê? Cadê a outra garrafa? Cadê o Lelé? Não, tira daí, velho. Não, tira o Vocês plástico. estão lá numa só, velho. E o cara Cadê não o Lelé? libera mais que uma. Ainda mais que com essa sua cara de maníaco. Tangibrina. Oxi. Você pegou o quê? 2 litros, Dema? 2 litros. 1 litro e 800. Vai, Lelé. Ó, vai ter que pegar um jornal e É. regar ele bem e jogar ele bem. Putz, dá um pause. Filma aí. Toma aí, joga de longe, ó. Fica aí, vai acender. Ferrou. Essa é a churrasqueira do Vai lá Carlinhos. perto, Carlinhos. Vai secar o óculos, vai lá não. Estoura tudo. Pega a outra. Vai lá perto. Deixa ele pegar Ih, bem. não deu tempo. Vira, vira. Pera, deixa eu filmar aqui. Pera. Tá bem na parte do meio ali, ó. É, bem naquele vão ali, ó. No meio lá. Tá, agora que jogar vai apagar o fogo. Puta, a mesma coisa. Vai, tem que ser assim mesmo. Secando, isso que é foda, cara. Cadê a esquerda? Foda que o álcool tá secando, cara. Já deve ter secado tudo. Acendeu. Agora foi. É, mas não acendeu. Foi ali no canto. Eu acho que já secou aquele álcool, Carlinhos. Daqui, ó. Desse lado aqui, ó. E joga lá onde tá a garrafa dele, ó. Vem daqui, mais daqui. Vai de longe, Carlinhos. Não, o álcool já secou. Aí. Olha, não Abre o pegou, copo embaixo, cara. vai. Tem álcool dentro? Tem. Tem que escorrer esse álcool. Ih, caralho, será que o álcool secou já? Bosta, cara. Pô, não é possível. Olha lá, olha lá. Ó, aí Ah, sim. perdi. Eu peguei. Agora foi. Tá feliz? Nossa! Mas não filma? Não tem.